Oi, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Pérola da Pérola Bittencourt Acessórios. E hoje eu vim comentar com vocês um pouco sobre o processo de personalização, porque tem algumas pessoas que têm dúvidas, né? Então, o processo de personalização, uma das formas é você personalizar uma peça já pronta, né? Você tem uma peça personalizada através do que eu já tenho das minhas coleções anteriores. Então, você pode modificar a cor. Você pode modificar material dependendo do que eu tiver no meu estoque, ou a gente faz uma encomenda já à parte para você me passar um material específico e eu ver um orçamento à parte para ver o que eu acho desse material. Que isso também pode acontecer, se é uma coisa muito mais específica. A gente conversa e eu vejo se eu consigo criar o que você quer. Então, no primeiro momento, você me manda essa peça. Eu vou colocar aqui a foto, por exemplo, do brinco de fusão de cores. Né, que é um brinco que eu tenho já há algum tempo. E esse é um brinco, por exemplo, que ele surgiu uma personalização através dele. Que eu tive uma cliente que ela olhou esse brinco, ela adorou ele, só que ela queria ele num outro modelo, tipo, na verdade, com outro material, que ela queria ele de pérolas negras. E foi aí que surgiu o Argola de Pérolas Negras, que eu também vou colocar aqui, né, em algum lugar aqui nessa tela vai aparecer o brinco. Então, esse é um brinco que eu já tinha o material dele, então estava dentro do meu estoque que ela pediu, eu criei pelas especificações que ela me deu. Ela gostou, achou o modelo interessante. E aí eu acabei deixando os dois no, na minha loja mesmo, tanto o que ela criou, né, para ela, quanto o que ela gostou, né, que tipo serviu de modelo. Então, porque tem peças que eu já comentei, algumas peças personalizadas, elas viram itens da minha loja, outras não, outras são específicas da cliente. Geralmente as que são específicas da cliente são mais peças exclusivas, assim, que são personalizações, né? Mas aí já vai para peças exclusivas, que depois eu comento um pouquinho sobre isso. Mas para fechar aqui sobre personalização, sobre essa personalização de acessórios que eu já tenho, para você pedir essa personalização, o que que você faz? Você entra em contato comigo. Se você tiver no Instagram, você entra em contato comigo pelo direct mesmo, me manda a foto, tira um print da tela com a foto da peça que você quer e comenta comigo a personalização. A mesma forma você faz, tipo, ou me manda um WhatsApp, que também tem um link direto para o meu WhatsApp na link da biografia. Se você tiver no Facebook, você pode me mandar um Messenger, né? Aí vai da forma que você prefira conversar comigo. Você me manda essa foto, comenta o que você gostaria. E eu vou falar com você se o que eu tenho dentro do meu estoque, como fica, o que é possível, que tem peça que nem sempre fica tão viável fazer uma personalização, vai fugir muito do formato que a pessoa gosta, enfim, coisas assim. E se eu não tiver material que você gostaria em estoque, a gente conversa, você me falaria qual aí eu vejo se é possível encontrar esse material para criar. E também ver se talvez precisa de um novo orçamento, porque às vezes quando troca o material da peça, ele encarece a peça mais. Por exemplo, se fosse a mesma argola, só que em vez de pérola tivesse pedido um cristal Swarovski, daí a peça fica com um valor diferenciado. Então, isso é uma personalização através de uma peça já existente, né? E você tem também a personalização com peças exclusivas. Quando você cria uma peça exclusiva, ou da mesma forma dessa mesma forma que você tem essa personalização através de peças que já são conhecidas, elas também podem acontecer com algumas peças exclusivas. Eu vou também colocar a foto aqui. Uma delas é com uma pulseira que eu fiz, que eu postei, acho que só nos stories, acho que eu nem cheguei a colocar no feed do Instagram nem do Facebook. Eu fiz uma pulseira no passado, que era uma pulseira de Estrelas da Princesa Caroço, né? De um desenho que chama Hora de Aventura. Eu criei essa uma pulseira divertida com. Ela foi feita à mão, né? De biscuit, as estrelinhas e tal. Vou colocar em algum lugar dessa tela a foto. E uma cliente minha viu essa foto, gostou, viu a foto da pulseira, achou linda. Só que ela falou pra mim, falou, eu achei muito bonito, mas dá para fazer de abacaxi? Porque ela sabe que eu modelo, eu faço com biscuit, então eu faço manualmente, que nem esse aqui que é um chocolate. Então eu posso faço algumas frutinhas, bolos, enfim. E ela viu a estrelinha da Princesa Caroço e ela olhou e falou: "Eu adorei, mas eu quero abacaxi. Dá para fazer?" Eu falei: "Dá para fazer." Então foi o mesmo modelo de pulseira, tanto é que era uma pulseira com cristais Swarovski e tal, foi o mesmo modelo, só que mudou a temática. Então isso também é possível. É a mesma situação do brinco, só que aí virou uma peça totalmente exclusiva mesmo, porque eu criei outra coisa a partir disso.
Então, tem essas personalizações que são diferentes, assim. Mas basicamente é isso, de uma ideia básica de personalização. E depois eu venho fazer um vídeo falando sobre peças exclusivas mesmo, criações próprias, que também é bem legal. Para não ficar muito comprido aqui. Beijão, gente. Qualquer dúvida, comenta, coloca nos comentários, curte o vídeo, fala o que você achou.